Faz tempo que eu não mexo nesse emulador aí, brother. Ó, eu cliquei, ele abriu, tá ligado, né? PC Engine, né? Tá aqui, ó. Ô, ele é dificinho pra tu configurar, viu, brother? Aqui, ó, esse aqui, ó, é Magic Gear Reborn, o nome, tá bom? PC, como que é? É PC Express, hein? Entendeu? Mas é aquilo, né, mano? Tem um monte de bagulho que tu consegue rodar, tá vendo lá, entendeu? Você consegue rodar um monte de coisa. É muito difícil pra tu, mano. É muito difícil pra tu abrir esse emulador, tá ligado? Você tem que fazer um monte de coisinhas. Mas também, mano, uma vez que tu aprender, mano, você não vai esquecer, tá ligado? Entendeu? Só se tu for muito burro que nem eu, né? Que eu esqueço, entendeu? Mas é foda, né? A última vez que eu abri esse emulador aí, mano, foi em janeiro, eu acho. Faz tempo, hein, mano? Aí, senhores, tem todos os jogos, mano. Ó, entendeu? Só que eu vou jogar isso aí, tá? Ó, ó. Eu vou jogar o Batman, né? A gente vai ficar 40 minutos, tá bom? Só jogando ele, né? E eu vou fazer o seguinte, mano. Ó, eu não tenho muita paciência para ficar jogando videogame muito tempo, tá ligado? Eu vou fazer o seguinte: a gente vai pro YouTube e procura coisas relacionadas ao PC Express, tá bom? Que aí o vídeo, né, mano? Pra não ficar só também jogando bagulho, isso não é foda, tá ligado? Ó, você coloca pra baixo, ó, tá vendo? O emulador, mano, ele é bonitinho, bicho, olha lá, ó. Viu? Olha lá. Aparece a capinha, tá ligado? Entendeu? Olha lá. Ele tá carregando. Aqui embaixo, aqui, entendeu? Aqui embaixo, entendeu? Tá carregando, entendeu? Eu precisei, mano, eu precisei ver vídeo de tutorial, brother, entendeu? Senão, mano, não é simplesmente você instalar e tu já vai jogar, não, tá ligado, né? Você tem que pegar algum vídeo no YouTube que tem bastante brasileiro, entendeu? Tem bastante brasileiro que ensina. Aí, mano, ó, tá vendo? Você vai colocando para baixo, ó. É todos os jogos para PC Express, todos. TurboGrafx, tá ligado? Todos, ó, tá vendo? Ó. PC Engine, tá vendo? Só que eu vou jogar o Batman, tá bom? Cadê o Batman? Agora vai ser foda pra eu achar ele, né? Cadê ele? Caralho, mano, o jogo tava aí bonitinho, né, mano? Pra que eu fui mexer, tá ligado? Não, o jogo tá ali, ó. Eu tô vendo ele. E ele é japonês, tá ligado? Aqui, ó. Tá aqui, ó. Aê, tá. Eu vou jogar ele, tá bom, senhores? E ele é japonês. E é um jogo bem diferente, né? Ele lembra o Bomberman, tá ligado? Entendeu? Esse Batman aí, senhores, ele lembra o Bomberman. O tipo de câmera dele, tá ligado? Entendeu? Vamos lá? Aqui, ó. Vou dar o Enter, tá bom? Ó. É interessante, mano. É interessante. Vendo? Eu vou colocar em tela cheia, tá bom? Tá aí, ó. Tá? Batman. Outra coisa difícil, hein, senhores? Outra coisa difícil, hein? Configurar, brother, os controles. É difícil, mano. É difícil pra caralho, entendeu? Mas é aquilo, mano. É. Eu sou bala, tá? Ó, eu não tenho uma memória boa. Então, o que que eu faço, mano? Quando eu salvo alguma configuração de emulador, mano, eu copio a pasta dele inteira, tá ligado? Entendeu? Eu copio inteira. Eu faço tipo um backup, não tem, entendeu? Que aí eu fico de boa. Olha lá. Ele lembra aí o Bomberman, entendeu? Né? E você só faz isso, mano. Tu anda e tu atira o bagulho aí, entendeu? Só faz isso. Eu não sei se tem como eliminar eles, tá ligado? Não sei não. É um jogo muito fofinho, né, brother? É interessante, né? Eu acho que o som, né, mano? O som, o áudio do desktop tá bom pra vocês, né? Ó, eu queria saber, brother, colocar trapaça, tá ligado? Era? E aí? Olha lá. Ó. Ah, você deixa ele tonto e encosta nele. Né? Os inimigos, tá ligado? Entendeu?
Você deixa eles tontos, mano. Aí tu vai lá e encosta nele, entendeu? Quer ver? Se liga, se liga. Ó. Tá vendo? Eu tava achando estranho, tá ligado? Caralho, não tem como eliminar eles, né? É, o gráfico lembra aí o Master System, tá ligado? Entendeu? Né? Nintendinho, brother. Tão bem lembra o NES, né? O gráfico, né? Também lembra, né? É um jogo simples, mano. É um jogo simples, tá ligado? Não tem muitas dificuldades, não, entendeu? Ó. Parece que matou todo mundo. Agora pega ali aquele. Ah, não matou, não. Eu acho que tu mata, mano, eles e aparece mais, tá ligado? Aí, passou a fase. Então, mano. Eu não vou conseguir ficar aqui 40 minutos só jogando isso aí, tá ligado? Não, não, entendeu? Daqui a pouco a gente vai lá pro YouTube aí, né? Vai lá, abre alguma coisa, entendeu? Eu vou procurar um vídeo, senhores, mostrando o PC Engine, o aparelho, tá ligado? Né? O TurboGrafx, tá ligado? Que tem algumas, né? Tem muitas versões, aliás, né? Entendeu? É um videogame que tem aí algumas versões aí. Eu tô no meu quinto vídeo, tudo bem, senhores? Agora são 7 horas da noite e 31 minutos. Estamos numa segunda-feira, tá bom? Segunda-feira de novembro, outubro, né? Outubro, outubro. É, estamos caminhando aí, né, pro final do ano, né? Eu, ó, sempre que eu faço gameplay, mano, eu ativo o Chroma Key, tá ligado? Hoje não fiquei animado de botar o Chroma Key. Uma. Você tá vendo que lá atrás tem um pisca-pisca, tá ligado? Vai alterar o chroma key, entendeu? Entende, mano? Eu tenho que desligar o pisca-pisca e aí eu vou e ativo o chroma key, entendeu? Senão ele fica querendo bugar, tá ligado? Mas tá bom, né, mano? Tá bom, né, mano? Eu acho que eu não vou nem ficar muito usando muito chroma key, tá ligado, né? Então, mano, é um jogo bem simplesinho, tá ligado? Você bota uma criança para jogar isso aí, ela vai jogar de boa, diferente de Super Mario, Mega Man, tá ligado, né? Contra, não tem, mano? Tem jogo, brother, que criança não vai ter paciência para jogar, tá? Isso aí tem, entendeu? Você pega aí uma criança aí de 5 anos de idade, 8, 10, ela vai jogar o bagulho de boa. Agora, se ela vai gostar, já é foda, tá ligado, né? Ainda mais hoje que tem celular aí, mano, né? O celular roda jogo muito avançado, né, mano? Entendeu? Eu acho que eu vou, senhores, ó. Eu vou aumentar um pouco, tá? O áudio do desktop, tá? Eu vou aumentar só um pouquinho aqui, quer ver? Aí. Aumentei só um pouquinho, só um tapinha de leve, né? Olha lá. Pô, mano, eu vou falar pra tu, hein, mano. Esse esqueminha de emulador, hein, mano. Salvou, hein, né? Como que eu ia conseguir ter um videogame desse aí, mano, pra eu jogar, tá ligado? A questão, mano, é o quê? O dinheiro, né, mano? É caro demais, né, mano? Você vai montar um PC Engine, filhote? É dinheiro alto que você vai gastar, entendeu? Ó. Esse morceguinho que tu joga, ele é infinito. Tá ligado? Você pode jogar à vontade, né? Tá vendo? As fases elas vão aumentando, entendeu? Agora eu quero ver, mano, se vai mudar, né, de local, né? Porque, né, eu tô na segunda fase, só que é o mesmo local, entendeu? Ó, não tem nada mais para eu pegar. Ah, tem. Ah, é a caixa verde, né? Se marcar, mano. Ah, mas aí eu morri, caralho, zero, ó. Aí volta lá para a primeira fase. Continue. Porra, né? Se eu continuar da segunda fase aí, mano, aí sim, né? A gente continua da segunda fase, né? Interessante, né? E aí, brother, eu tive essa ideia agora há pouco, mano, de jogar esse bagulho aí, né? Eu ia rodar, mano, o Master System, tá ligado, né? Eu ia escolher um joguinho ali, né, do Master. E ia ficar aqui com 40 minutinhos, né? Tem jogo, brother, que eu consigo ficar, mano.
Eu consigo ficar 40 minutos. Agora, jogo desse aí eu não consigo não, mano. Entendeu? Eu tenho que fazer outra coisa, senão é foda, sabe? É um jogo simples, mas ele é divertidinho, né, mano? É bem divertido. Eu preciso, mano, ver como que eu faço pra ativar a trapaça, mano. Quem me acompanha sabe que eu gosto de fazer gameplay, mano, com trapaça, tá ligado? Então... E do PC Engine, eu já vi ali aquele Game Genie, não tem aquele bagulhinho de códigos? Então, eu vi ali, mano. Só que eu não sei como que ativa, né? Eu acho que agora vai acabar a fase, quer ver? A terceira fase, quer ver? Não. Peguei o bagulho verde, né? Só que eu acho que você tem que eliminar todos eles, né? Entendeu? Pegou uma bomba, morreu todo mundo. Né? Eu acho que tu tem que... Ó, entendeu? Você tem que ser rápido, mano. Pra tu eliminar todos eles. Se, né? Se marcar é isso, né? Perdeu uma vida, né? Temos só mais uma vida agora. Ó, pelo cenário, não tem mais nada pra eu pegar, mano. Será que tem? Ó, pera. Ah, tem. Tem esse bagulho aqui, ó. Vendo? Pega ele, né? Aí passou a fase. Ah, então é isso, né, mano? Você tem que... Ó, estágio 3, né? Você tem que pegar todos os itens. E tanto faz você matar ou não os inimigos, tá ligado? E tanto faz, né? Ó. Terceira fase, o mesmo local, entendeu? Eu queria ver se ia mudar, mano, né? Ó, esse arrombado é mais rápido, hein? Entendeu? Começou a dificuldade em cima dos inimigos, né? Ó, o sapatinho que o Batman corre mais rápido. Pegou. Ó, tem uma setinha vermelha ali, ó. Quase que eu morro agora, hein, mano? Opa, abriu aqui lá uma... Tipo um bagulho secreto, né? Entendeu? Primeira vez, senhores. É a primeira vez que eu jogo isso aí, ó. E eu gostei, gostei. E eu tava com ideia, mano, de jogar vários jogos em um vídeo só, né? Só que eu comecei a, né, mano, a ter paciência, né, mano? Isso que é o mais difícil meu, brother, é ter paciência pra ficar jogando só um jogo, tá ligado? Entendeu? E eu preciso treinar, né, mano? Treinar a não ter, né? Caralho, eu morri, mano. Última fase, hein, senhores? Última fase, hein? E aí, mano? Aquele continue ali, será que ele é infinito, brother, né? Se for, vai ser legal, né? Ó, já era. Ó, se liga agora, tá vendo? Continue. Ah, não, pô. Eu peguei uma vida. O jogo começou a ficar difícil, hein, mano? Eu tô gostando, brother. Não mexi no gráfico, tá, senhores? Tá bom? Eu não mexi no gráfico. E tem como você consegue melhorar, tá ligado? Continue. Eu acho que é infinito, hein, mano, né? Eu acho que esse continue aí é infinito, mano. Então. Aí eu comprei aquele pisca-pisca ali, brother. Só que ele é 220, tá ligado? A minha ideia é de botar pisca-pisca naquela parede de trás todinha, tá ligado, né? Amanhã, se eu conseguir folgar amanhã ou na quarta, eu vou comprar um pisca-pisca da voltagem certa, né? Porque se liga, ó. Aqui no meu estúdio, mano, é 110, né? Pisca-pisca, ele é 220, entendeu? E aí, mano, pra eu ligar ele, bicho, ó. Eu tive que ligar ele numa tomada lá embaixo, lá, tá ligado? Longe, entendeu? E aí eu puxei ele aqui pra dentro e ficou só aquele pedacinho ali, entendeu? Tem 2 metros de pisca-pisca ali, entendeu? Não. Ó, esse inimigo azul aí é o seguinte. Se tu ficar na reta dele, ele sai correndo pra cima de tu, entendeu? Eu já peguei já o esquema dele, tá ligado? Né? Já peguei o esqueminha dele. Então, ó, o objetivo do jogo é você pegar todos os itens, entendeu? Ó, eu tô conseguindo jogar 2 morceguinhos, tá ligado? Entendeu?
Aqui, ó. Tem mais dois itens aqui. Tem item em algum lugar, hein, senhores? Né? Que eu não vi. Aqui embaixo, quer ver? Se liga. Pô, trilha sonora ótima, hein? Excelente trilha sonora, hein, mano? Entendeu? É um jogo facinho, né? Tipo assim, fácil não, vai. É um jogo simples, entendeu? É um jogo simplesinho. Gostei, mano. Gostei, viu? Ó, tô procurando, eu acho que é o último item, hein, senhores. Ó, o tempinho tá acabando, hein, time lá em cima lá, tá vendo? Lá em cima tem o time, né? E aí, mas cadê esse item, mano? Que eu não estou achando ele. Caralho, quase, mano. Quase que eu mato ele. Arrombado. Ah, acabou a fase, acabou. Uhul, aê, mano. Quinta fase, hein? Porra, já... Será que eu vou fechar o bagulho, mano, né? Ó, o vídeo tá com 18 minutos. Não, fechar é foda, né, mano? É que, mano, ó, que nem o Cadillac Dinossauro, tá ligado? Eu pensei, mano, que eu ia conseguir zerar ele em 40 minutos. E mesmo com trapaça, entendeu? Joguei 40 minutos com trapaça e não zerei o bagulho. Não zerei, tá? Eu preciso pegar e focar, mano, pra zerar em 40 minutinhos. Caminho secreto. Tá vendo? Você recolhe os itens de uma área e outra área vai abrir. Eu só tô achando, senhores, repetitivo esse mesmo cenário, tá ligado? Entendeu, né? Eu tô achando bem repetitivo, mano. É um jogo bem fofinho, hein, mano. Gostei, viu? Nunca tive, mano, esse videogame aí, PC Engine, nunca. Mas também é aquilo, né, brother? Se tu fosse ganhar um videogame, quando você é criança, tá ligado? Você vai escolher o que, brother? É Super Nintendo, Nintendinho, Mega Drive, Master System, tá ligado? Entendeu? Entendeu? Dificilmente tu ia querer, mano, um PC Engine, tipo assim, tá ligado, né? Ele, mano, o Super Nintendo e o Mega Drive, mano, ofuscou a maioria dos videogames. Isso é o fato, tá ligado? Entendeu? Entende, brother? Entendeu? Ofuscou, brother. Simplesmente o... Sabe? Lá naquela geração, não tem? Master System e Nintendinho. Caralho, mano. Entendeu? Aí veio o Super Nintendo e Mega Drive. É a mesma coisa, mano. Entendeu? A gente, nós crianças na época, mano, a gente já logo, né, sabe? Quando a gente ia ganhar de presente, mano, já escolhia, tá ligado? Que nem eu, né? Eu tive que trabalhar, mano, pra eu comprar o meu Dynavision 4, entendeu? Eu trabalhei lá, né? Aí meu pai pegou e ajudou, né? Entendeu? Ele deu mais um dinheirinho. Só que eu queria, mano, eu queria o Master System 3. Aquele compact, não tem? Que vem o Sonic na memória, então, entendeu? Eu queria ele, só que o dinheiro, mano, não deu. E eu lembro que no mesmo dia, brother, no mesmo dia, a gente, tipo assim, ó, foi nas lojas americanas que eu comprei, tá ligado? E a gente, caralho, não vem a milhão não, rapaz, você tá louca? Calma aí, rapaz, olha lá. Então, bem, mano, eu vou pegar aquele bagulho ali e vai acabar a fase, se liga, ó. Falei? Senhores, ó, eu já contei a minha história, mano, com, né, como foi, né, a busca pelo meu Dynavision 4. Já contei no meu canal aí, ó. O foda é que eu não sei o título do vídeo. Opa, gostei que estamos numa área externa, hein, gostei, hein, mano. Gostei que estamos numa área externa, interessante, hein. Olha lá, tá vendo, né? Já lembro o quê? Já lembro um pouco lá o Frog, né, mano? O jogo lá do Atari, não tem? Aquele jogo lá da galinha também, sabe? Né, mano? Que você tem que passar, entendeu? Né? Interessante, né, mano? É a mecânica, né? Ó, tem que passar na faixa de pedestre, hein? Só que vai ser embaçado, hein, mano? Tá vendo? Por isso que eu gosto, mano, de trapaça, tá ligado? Ó, tá vendo? Vamos repetir, né? Vamos repetir a fase número 6, né?
O bom, brother, é que o tempo tá passando que eu não tô nem percebendo, tá ligado? Entendeu? Ó, eu consigo fazer render vídeo aqui no meu canal, tá ligado? Entendeu? Tipo assim, render o bloco, tá ligado, né? Que tem vídeo meu, mano, que eu entrego tudo pra vocês, né? Respectivo a tal assunto. E fica sobrando 20, 30 minutos, tá ligado? É, mano, entendeu? Tem vídeo meu, mano, que em 5 minutos eu já entrego o assunto, o tema, tá ligado? Entendeu? E aí eu olho pro tempo e caralho, ainda falta 20 minutos, tá ligado? Entendeu? Daí vai ser foda, hein? Pra passar esse bagulho aí vai ser embaçado. Meu filho, vem pra cá. Isso, é. Aquele azulzinho, tá ligado? Eu quero que ele venha pra cá, só isso. Olha lá, quase, hein? Quase, hein? Morri, duas vidas, falta. Então, ó, você começa com duas vidas, só que tu tem três, tá? Entende aquele esqueminha, tá ligado, né? Entendeu? Tu vê ali. Ó, agora sim, matei ele. Não, quase, mano. Quase que eu consigo, hein? Salafrário, boneco. Vai. Ô, mano, o jogo tá me surpreendendo, hein, mano, pela a diversão dele, né, mano? E ele é meio dificinho, tá ligado? Entendeu? Vamos de novo, né? Vamos de novo, ó. 23 minutos. Né? E aí, mano, amanhã ou quarta-feira eu vou trazer um pisca-pisca 110, né, que é a voltagem aqui do meu aqui do estúdio do arrombado, entendeu? E aí eu vou colocar lá naquela parede inteira, entendeu? Vai ser interessante. Pega o sapatinho, corre mais rápido. Eu vou pegar todos os itens daqui, mano. Aí depois eu desço, tá ligado? A treta vai ser esse moleque azul aí, ó. É ele que tá embaçando, tá ligado? Ui, quase, mano, quase. Então, ó, você não pode ficar alinhado na reta desse menino azul aí, entendeu? Se tu ficar ali alinhado ali, mano, aí ele te pega. Ó. Ô, sétima fase, hein, mano? Sétima fase, ó. Inimigo atirando, tá vendo, mano? A progressão, né? A progressão da dificuldade, mano. Gostei, gostei, gostei. Ficou na reta, ele atira, entendeu? Ele tem tipo uma programação. Opa, opa, opa. Mano, quase que eu me dou mal agora, tá ligado? Ó, morreu, mas não. Fase número 8. Certeza. Aqui, ó. Agora vai. Foi. Fase número 8, senhores. Ah, é, né? O jogo ele mudou um pouco ali, né? O visual. Só que não muito, né, mano? De repente aí, né, mano? O único ponto meio negativo que eu tô achando é isso, né, mano? A repetição, né? Do ambiente, né? Entendeu? Mas como o jogo ele é divertido, então, né? Gostei desse esquema de carro passando, tá ligado? É interessante, né? Outro destaque, senhores, é a trilha sonora, né, mano? Muito interessante, né? A trilha sonora é legal, né? É, agora eu vou empacar na fase 8, hein, mano, né? Pelo que eu tô vendo, mano, o arrombado vai empacar na fase 8, hein? Tá vendo? Se eu tô com save state agora, mano, eu ia, naquele momento que eu fosse morrer, eu ia apertar o save state, né? Eu não ia morrer nunca, tá ligado? Os inimigos, senhores, parece, sabe aqueles ajudantes lá do Coringa, não tem? Tá ligado, né? Vestido de palhaço, então, entendeu? Se marcar o boss final, o chefe de fase final, mano, deve ser o Joker, tá ligado? Só que uma coisa interessante. Percebeu que eu tô avançando na fase e não tem. Até agora não teve nenhum boss, né, mano? Entendeu? De repente, na última fase, mano, você enfrenta o Joker, tá ligado? Né? Ó, agora vai ser foda, hein? Agora vai ser foda, hein, mano? Só tô ligeiro com esse de azul aí, ó. Foi pro saco, né? Agora a gente vai ter que atravessar, hein, mano? É, vamos ter que atravessar, hein? Vai ser foda, hein, mano? Porque, né? Cadê o save state numa hora dessa, né, mano? Caralho.
Uia, foi. Vai que eu não quero nem olhar pra trás, mano. Tá. É, mano, são inimigos fantasiados de palhaço, hein, mano. Eu tô achando, hein. O chefe final é o Joker, mano. É o Joker, tá ligado? Não, não. Última fase, hein, senhores. É, última vida, aliás, né. Caralho, tem algum presentinho que eu não peguei, hein, mano, né? Não, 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 não. Tem algum presentinho que o arrombado não pegou, brother. Tem. Caralho, o foda é o tiro dele, mano, atravessa a tela. Isso que é o foda, tá ligado? Né? Você percebeu, mano? Né? O tiro ele consegue atravessar, né? Ih, mano, pegou o azulzinho. Ele é o perigoso, né? Olha lá. Quase, mano. Quase que eu tomo no loló, né? Isso que eu queria. Desce. Aí. Vai ser difícil, hein? Ui, já era, hein, mano? É, hein? Empaquei na fase 8, hein, senhores? É, 30 minutos tá bom, né, mano? Tá bom, né? 30 de minutinho e deu pra nós brincar, né, mano? Né? Senhores, vamos encerrar o vídeo com chave de ouro, hein, mano. Retro Gamer Brasil é o canal do queridíssimo Luiz. Quem é que não conhece ele, hein, mano? Luiz na tela do arrombado, senhores. Everybody.
É do Brasil, senhores. Sim, o Luiz ele é BR, mano. Só que ele mora lá fora, tá bom? Eu já falei, já mostrei muito, mano. Eu sempre mostro o conteúdo dele, mano. O cara é bom, tá ligado? Tem vídeo meu, mano, de 50 minutos, mano, que eu fico só falando sobre ele, entendeu? Luiz aí, entendeu? Luiz, né? Ó, pra mim, no Brasil, esse esquema de retro gamer, o Luiz, ele é o, não é, ele não é o melhor, tá ligado? Não, não é isso, entendeu? Ele é o mais diferenciado. Entendeu, brother? No cenário retro gamer, eu não consigo falar que tal é melhor, não, tá ligado, né? Mas ele é o mais diferenciado, entendeu? O cara é muito foda, mano. Ele é muito profissional, sabe? Ele faz o bagulho direitinho, entendeu? Ele entrega um trabalho pra gente muito bem feito. Resumido, tintim por tintim. Olha lá, ele tá trocando ideia, entendeu? Daqui a pouco ele começa a unboxing. Aqui, ó. Se liga aí, ó. Entendeu? Ele mostra a caixa pra gente. Entendeu? O cara é dedicado, né, mano? Eu não consigo pegar e falar assim, ah, tal criador de conteúdo é o melhor. Não, não, aí é foda. Sabe por quê, mano? No Brasil, mano, a maioria, se marcar, todo mundo é bom, tá ligado? Entendeu? Todo retro gamer brasileiro dentro do YouTube, mano, os caras são foda, entendeu? Por isso que eu não consigo falar, ah, tal youtuber é o melhor. Não, eu prefiro falar que todo mundo é pica, tá ligado? Porém, né, o Luiz, ele é diferenciado, entendeu? E aí, mano, né? No Brasil, tá ligado? Agora, né? Tem o canal lá do Game Sack. Tem o Jesus Metal, que é foda também, tá ligado? Entendeu? Mas nesse âmbito, né? Brasil, BR. Pode ter certeza, mano. O Luiz, ele é muito diferenciado. É interessante, né, mano? Claro que se eu tivesse o videogame eu ia mostrar pra vocês agora, né? Mas é legal que o YouTube, né, mano? Existe essa possibilidade da gente mostrar, né? Tipo assim, eu não tenho esse videogame, mas eu consigo mostrar pra vocês, né? Entendeu? Por isso que é interessante vocês se inscreverem no canal Retro Gamer Brasil. Põe na tela do arrombado, Colim, põe na tela, Colim. Tá vendo, senhores? Ele mostra bem detalhadamente. Ele é super dedicado, entende, mano? Quando eu falo que o Luiz ele tem esse diferencial, tá ligado? É isso, entendeu? Ele se dedica pra mostrar as coisas pra gente. Bota uma boa iluminação, câmera, entende, mano? Ele tem bastante câmeras aí que ele mostra as coisas, situações, né? Olha lá. Excelente canal, hein, mano? E vai crescer muito esse canal dele aí, mano. Agora eu vou te falar uma coisa aqui, hein, mano. Ele é brasileiro, né? Então ele precisa gravar em português, né? Mano, imagina ele gravando vídeo em outra língua, tipo inglês, vai. Só que aí ia fuder nós, né? Ia fuder nós BR, tá ligado, né? Sabe o que eu falo isso? Essa qualidade e dedicação que ele tem, mano, se ele gravasse vídeo no inglês,
ele ia atingir o mundo inteiro. O mundo inteiro. Entendeu? Você pode ver aí, mano, os sites, os canais retro gamers que fala a língua universal aí, que é o inglês ou americano. Caralho, mano. Entendeu? O mundo inteiro, mano, tem. Eles conseguem. Ó, quando você grava um vídeo, brother, falando essa língua aí, que é a maior de todas, né? O inglês, né? Você consegue, mano, atingir o mundo inteiro, né? O Luiz, a pessoa que não conhece o brasileiro, o português, e aí, mano? Será que a pessoa vai querer assistir o bagulho? Com essa legenda meio estranha que tem, né? Tem a legenda do YouTube, só que ela é estranhinha, né, mano? Ela é um pouco estranha, tá ligado, né? E é isso aí, né? Caralho, mano, na época que eu gravava vídeo sem estar aqui no OBS, mano, eu gravava com o celular, tá ligado aqui, né? Eu pegava o celular e botava ele aqui no tripé, que eu nem sei onde tá o tripé, né? E eu gravava com o celular, né? Entendeu? E o computador, eu tinha que filmar a tela. Nessa época, eu conseguia me concentrar mais, sabe o quê? Nesse momento, eu fico aqui vendo mensagem que a galera manda pra mim e eu gosto de responder na hora, tá ligado? Entendeu? Entendeu? Eu tenho que começar a trabalhar essa questão, né? Eu leio a mensagem, só que agora é momento de gravação, caralho, né? Entendeu? Eu preciso, né? Né, mano? Eu precisaria, né? Fazer um esqueminha aí pra eu, né? Esse momento aqui, mano, eu tenho que focar aqui, tá ligado, né? E só que eu não consigo, mano. Sabe o quê? Eu fico aqui com os bagulho aqui. É que nem, mano, isso aqui é o quê? É uma fake live, entendeu? É uma fake live, é tipo uma live. Só que, né? É um vídeo, né? É nessa que a galera se engana, né? Ó, as mensagens que o arrombado recebe, tá ligado? Aonde que essas lives é feita? Que hora tu começa as lives, entendeu? É, amigão, você vai gravar live hoje? Que hora, entendeu? Tem pessoas, brother, tem pessoas que mandam mensagem pra mim, pra pessoa lá se organizar, tá ligado? Tipo assim, aí eu vou fazer live 8 horas da noite. Aí a pessoa lá, mano, ela vai arrumar um tempinho pra ela vir pra live. O bom, mano, o bom é que eu já fiz uma fanbase, tá ligado? Entendeu? Eu já tenho uma fanbase que no momento que eu fazer live de verdade mesmo.
já vai ter pelo menos duas pessoas vendo, tá? Duas, três, tá ligado? Tá bom, né?